Jorge de Lima. Canto 3, Poemas Relativos. Caída a noite o mar se esvai, aquele monte desabe e cai silentemente. Bronzes diluídos já não são vozes, seres na estrada nem são fantasmas, aves nos ramos, inexistentes. Tranças noturnas mais que impalpáveis, gatos, nem os pés do ar, nem os silêncios. O sono está, e um homem dorme. Queres ler o que tão só se entrelê, e o resto em ti está? Flor no ar sem umbela, nem tua lapela, flor que sem nós há. Subitamente olhas, nem lês, nem desfolhas, folha, flor, tiveste-as, e nem as tocaste. Folha e flor, tu haste, elas reais, mas reste-as. Qualquer voz alou-se muito desejada. Branco fosse o espaço e ela ardente cor. Quis o espaço a voz veio e ampliou. Mas se não houvesse propriamente voz, vamos nós supô-los, dois sem seus sentidos. Desejemos mesmo dois incompreensíveis. Bom nos ecoarmos na voz recebida, e o espaço esvaziado povoá-lo de vez, amá-los tão sem amada presença, só com coração, sem correspondência, só com a vocação do verso feliz. Numas noites chegamos à janela, e as mandíbulas do ar tanto nos roem que os leitos rotos logo deliquescem com os nossos corpos complacentemente. Certos dias olhamos o sol claro e a boca iante das cores nos devora. Carnes e sangues, poeiras de costelas, que ficamos inúteis sem matéria. Essas bocas nos sugam noite e dia, vigiando dia e noite nossas vidas, um minuto no espaço, menos que ai de chumbo soluçado nos silêncios. Ou cal de fome longa, revelada, na noite igual ao dia, de tão gêmeos. Agora o sem senso sorriso nos ares, minha alma perdida, os vales lá embaixo de minhas lonjuras, de não existido, parado nos antes, nem sei de pecados, nem sei de mim mesmo, eu mesmo não sou, nem nada me vê. Ausentes palavras não sou no vácuo dos antes das coisas sem nexo, nem fluidos, só o verbo chorando por mim. Agora escutai-me que eu falo de mim, ouvi que sou eu em mim. Tocai esses cravos já feitos para mim, suores de sangue, pré-suados sem poros, Verônica herdada sem face do ser. Embora, escutai-me, que eu falo com a voz inata que diz que a voz não é essa, que fala por mim. Talvez minha fala saída de ti. Alegria achareis neste meu poema, como poema ilícito, como um corpo casual ou vão,
como a memória dura e assídua, como o homem se conhece respirando, ou como quando se entristece, sem causa, ou se doendo, ou se lavando sempre, ou comparando-se às dimensões das coisas relativas, ou como sente os membros de seu ser, transmitidos e opacos, e os avós responsabilizando-se presentes. São alegrias rápidas, lugares, reencontrados países, becos, passos sob as chuvas, que não vos molharão. Se falta alguém nesses versos, pelo vento interminável, pelas arenas de estátuas, sucedam-lhe os cegos olhos, sacudidos pelos medos. Mãos de chuvas lhe inteiricem o corpo, com algas remissas e com matérias tranquilas, tão soturnas como os poços, exasperados invernos, ombros de escova comida, as asas secas caídas, ante seus netos calados. Incorporem-se a esse alvitre, esse sabor de cortiça, essas esponjas morridas, essas marés estanhadas, essas escunas de espáduas, estritamente fechadas, como casas de abandono. Registrem-se os conciliábulos, certos sigilos de peixe, certas coisas enlutadas, refúgios, dramas ocultos, pois as rosas são de trapos, e os fios menos que teias, menos que finos agora, e as camisas sem os pelos enterrados nas ilhargas, vestem enganos e punhos, e crimes em vez de adegas, mas tudo em vão, mesmo as plumas, mesmo os ausentes, e as vozes aderidas a fragmentos, aí moram degredadas, listrando as grades, de faces que não conhecem espelhos. Numa hora perdida, cantos doeram, e flores despenteadas, flores largas e inconfidentes, quase abominadas por oculta paixão, se entumeceram. Lírios eram pilares de cristal, subindo para as aves, então dardos desceram sobre os mais amados colos, cantando amor, com seus consentimentos. Canção melhor, mais puros olhos, eu sei decoro os rebanhos, e olho o mundo. Tudo contém pequenas doces máscaras, mas da selva selvagem desce o pranto, dos que mastigam suas próprias fomes, sem saliva de pão, e o gosto ausente. Ninguém consegue assim amar os lírios, e esse amor é amaríssimo, e adstringente com a memória das dores engolidas. Vós não viveis sozinhos, os outros vos invadem, felizes convivências, agregações incômodas, enfim ambientalismos, e tudo subsistências, e mais comunidades, e tantas ventanias, acotovelamentos, desgastes de antemão, acréscimos depois substituições, a massa vos tragando, as coisas vos bisando, os hábitos, os vícios, as moças embutidas mudando vossas cartas, sereis administrados, no sono e nos pecados, vós mapas e diagramas com várias delinquências, em insanidades várias, dosando vosso espaço, pesando vosso pão, de tempos racionados, e não tereis vivido, e não tereis amado, porém tereis morrido. Éreis vós, Tiago, Diogo, Jaques, Jaime, Clodoveu ou Clodovigo. Éreis vós, por acaso eles? Éreis vós, aqueles nomes, estes, e os demais já mortos, os mortos tão renovados, nós mesmos sempre chamados Lutero, Lotário, Otário. Sim, otário, tão singelo, tão puro de todo o mal, relativo, universal. Éreis vós, Tiago, Diogo, Jaques, Jaime. Dizei-me, se acaso vós éreis ele, ou vós sou de algum avô tão otário, tão eu mesmo como vós, como o poema de outros vários. O simples ar de uma só corda, em curta raia, mão de menino,
punhado escasso ar perfumado, sem o alvoroço dos vendavais, anjo acolhido em róseo céu, abrigo instante, pranto lavado, chorar de ti de arrependido, subir teus vales, amar teu pólen, nunca escapar-me de tuas pétalas, cair com elas. Uma janela aberta e um simples rosto hirto, e que provavelmente nela se debruçou, e nesse gesto puro do rosto na janela estava todo o poema que ninguém escutou, só a janela aberta e o espaço dentro dela que o tempo atravessou. O conto era um dia futuro, e dentro do dia incluído o conforme, e dentro que foi, porque fora isso, se tal não se dera, seu mundo parasse, e o espaço se excluísse. Se a pedra não fosse o símbolo que era, pois tudo era um dia sem dia, porém com um poeta que um dia seria. De manhã, estrelas verdes na inocência do ar coleado, intranquilas e veementes. Ao zênite areia em sede, asas das hastes pendidas, as nuvens castelas altas, como painas amealhadas. De tarde a visão das velas, nuvens baixas sobre as verdes rosas das hastes fictícias. Os desejos dissolvidos repousam abertamente, e esse deserto de vozes, e estes cabelos perenes de seus nervos para os dramas. Mas se as palmas fossem isso, as fontes seriam pratas, e as pratas seriam o puro sonho de quem vive. Todavia, o sonho é como as palmas dessas palmeiras. Eis as palmas. Os dois ponteiros rodam e rodam, mostrando o horário irregular. Horas inteiras despedaçadas, horas mais horas desmesuradas. Com seu compasso, lá vem a morte, para teu transporte. E com os dois braços, esta é tua hora, levo-te agora. Um te exalou, nessa incidência, céu, terra, mar, impermanência. Outro te andou, te indo e te vindo, para te juntares, te convergindo. Quem te volou, esse te deu o sono no ar. Esse te entoou e te nasceu, sem te acordar. No dia seguinte, chamados da terra, o poema te leva, te dana, te agita, te vinca de cruzes, te envolve de nuvens. Quem sabe aonde vai parar no outro dia? Roteiros vencidos compassam a festa. A noiva está fria no céu lamentado. 3 potros desfraldam-se, 3 faces transcorrem no coche morrido, em vão galopado. O nome do noivo? O nome da noiva? O nome do diabo? 3 nomes corridos, 3 sombras penadas no drama calado. Aqui e ali me encontrareis, entre um poema ou em seu curso, além e aquém, oculto e claro, vivo ou demente, ou mesmo morto, ou renascido como meu sósia. Intermitente, ferida tórpida, pulso de febre nesse cavalo, naquela tinta, naquele poema quase alicerce, quase esse infante, esse anjo surdo. E esquecendo, eu e meu sósia somos momentos entrelaçados. Ei-lo veemente volta a seu palco, sobe a uma origem. Desce de novo envolto nu, esse homem gêmeo, jamais verdugo, mas palma incerta, sendo meu pai, meu filho e neto e aquele longe, porém limiar. Malgrado aclame de aberta e alípide. Foi argonauta, podia sê-lo se esse jacinto não fosse canto. Canto de galo crepuscular. Profusamente, cedo se oculta, por essas laudas sem perceber seu fácil ímpeto, ante a palavra visualizada. Mas, de repente, desaparece. Agora eu surjo, naquela esquina, naquele pórtico falam de mim. Ouço transido esses vocábulos desconhecidos. Emerjo em rios que vão passar. Mergulho em rumos acontecidos. Sucedo em mim.
Depois vou indo fundo e arrastado na correnteza, que é de repentes. Morto incorrupto, guardo meus naipes mais pressentidos. Intercadentes, desordenados, não há atavios, não há disfarces, dissolução dos prantos largos manando laivos, lanhando aspectos. Desacredito-me perante os leves, nem sabedor de alas longevas, seu pôr vindouro é puro exórdio, precocemente desencantado. Se os seus presságios remanecidos, salvo condutos manifestados, correm desvios julgares trilhos, que todavia prossigo em mim, minha progênie, uns dementados, outros corréus, reconciliando-me com os mutilados, e este glossário que é de meu sósia, abastecido alego dores, crescentes cargas, me patenteio, fico exaltado sem parecer. Depois me espreito na curva adiante, simbolizado, metade em mim ainda nascendo, a outra metade superlotada, então meçando excluindo as nucas, executáveis. Não evidente nem aberrante me envolvo de alma, doce alimária com alguns anexos aparelhados, para colher belas paisagens e outros petrechos do sósia amado. Quero sofrer-me, quero imitar-me, fico empunhando meu corpo no ar, dependurado, meio aderido a alguns palhaços insimulados, portanto instáveis, muito insossos, muito até beatificados. Ventos corteses bem parecidos vêm agitar nosso espantalho, enquanto as aves canoramente se desaninham de nossos braços. Ossos atados a chão deitados, chãos contestados por figadais, mas afinal, chãos estrelados de algumas plantas ambicionadas por umas moças que andando sóis se despetalam e viram brisas. Fagueiras asas, pelas janelas passam nos vidros, vão aos relógios, param os cucos e a vila fica inteiriçada, dormindo dentro desse poema recomeçado por novo sósia. As portas finais, os cantos iguais, os pontos cardeais sempre obsidionais, os tempos anuais, as faces glaciais, as culpas filiais sempre obsidionais, os dois iniciais, as dores tais quais, os juízos finais, sempre obsidionais. Era uma vinda, dadas as luzes, dadas as faces que ali se achavam. Nenhuma espúria, nenhuma enferma, dadas as cores, dadas as falas que ali se achavam. Dadas as provas dessas presenças, deu-se o milagre em aços doces, em gumes brandos, em chamas graves. Formou-se um gênio pentangular, que começava com a estrela véspera, riscando a noite sem se acabar. Formou-se um lírio na suave treva, gerou-se um grito de tantas vozes, criou-se um fogo correspondente, jorrou-se um pranto desabitado. Era uma tarde, ninguém sabia o que no mundo ia acabar. Sei que houve portas escancaradas, sei que houve apelos anti-encarnados. E houve um dilúvio, mas era um fogo desabrochado. Quando menos se pensa, a cestina é suspensa, e o júbilo mais forte, tal qual a taça fruída, antes que para a morte vá o réu da curta vida. Ninguém pediu a vida ao nume, que em nós pensa, ai carne dada à morte. Morte jamais suspensa, e taça sempre fruída, última, única e forte. Orfeu e o estro mais forte, dentro da curta vida, a taça toda fruída, fronte que já não pensa, canção erma, suspensa, Orfeu diante da morte. Vida, paixão e morte, taças ao fraco e ao forte, taças, vida suspensa, passa-se a frágil vida, e a taça que se pensa, eis rápida, fruída, abandonada, fruída, esvaziada na morte. Orfeu já não mais pensa, calado o canto forte, encanto chão da vida,
cortada a área, suspensa lira de Orfeu, suspensa, suspensa, área fruída, sextina antes da vida, ser rimada na morte. Eis tua rima forte, rima que mais se pensa. A sextina começa de novo, uma área espessa. Sextina da procura, Eurídice nas trevas, ó Eurídice obscura, Eva entre as outras Evas. Repousai aves, Evas, que a busca recomeça cada vez mais obscura, da visão mais espessa, repousada nas trevas. Ah, difícil procura. Incessante procura, entre noturnas Evas, entre divinas trevas, Eurídice começa a trajetória espessa, a trajetória obscura. Desceu a pátria obscura, em que não se procura alguém na sombra espessa, e onde sombras são Evas, e onde ninguém começa, mas tudo acaba em trevas. Infernos, Evas, trevas, lua submersa e obscura. Aí a área começa, e não finda a procura, entre as celestes Evas, a Eva da terra espessa. Eurídice, Eva espessa, musa de doces trevas, mais que todas as Evas. Musa obscura, Eva obscura, sextina que procura acabar. E começa. A barba tão preta que era azul, as amantes tão ruivas que eram nulas. Amaram 11 e mais uma, numa só morta, em alma, sem cadáver, sem tumba, e que amara, morta, morta, morta. Sombra encantada, declinara num vago dia, incerto dia. Eis uma deusa, pelos gestos, por sua dança, sua órbita. Era preciso compreendê-la, mas quando nós a avizinhávamos, a deusa arisca recuava. Se nós recuávamos, voltava ao nosso encontro, sem tocar-nos. Então corríamos, devassos, quase enlaçando-a. Ela fugia. Era uma deusa pelos modos com que mentia e se ausentava. Mas outro dia, vago dia, abruptamente a aprisionamos. O que tu és, deusa, ignoramos, mas desejamos qualquer coisa, fazer de ti terror ou júbilo, ou nossa Vênus favorável, ou nossa esfera de vocábulos. Ela chorava, não queria, e o pranto logo a dissolvia. Então descemos, ventre abaixo, e renascemos de seu sexo, trânsito virgem de palavras. Era uma deusa pela fúria com que nós todos a ultrajamos. Era uma deusa e não sabíamos se cada qual mesmo a violou. Era uma deusa, pela dúvida que em cada um de nós deixou. Contemplar o jardim, além do odor, e a mulher silenciosa entre semblantes, e refazê-los todos, todos antes que o tempo condenado os atraiçoe, porque eu quero em memória refazê-los. Flor longínqua, mulher não pertencida, substância inexistente, móvel vida, intercessão de nadas e cabelos, e meus olhos ausentes me espiando, entre as coisas caducas e fugaces, a minha intercessão em outras faces. Orfeu, para conhecer teu espetáculo, em que queres, Senhor, que eu me transforme ou me forme de novo em outro oráculo?